Mercado e Consumo, com Ayana Freitas. Ayana vai falar hoje sobre um tema que talvez não esteja na mira de muita gente, mas é uma discussão importante, que é a moda e a sustentabilidade. Conta mais sobre esse movimento para a gente. Ayana, bom dia. Bom dia, Barão, Carly, os ouvintes do Band News Station. Se não está no radar de muita gente, deveria, viu, Barão? Porque eu vou falar daqui a pouquinho de uma pessoa que falou sobre isso comigo e ela diz o seguinte, quem não se preocupar com sustentabilidade, com ESG, né, que é aquela coisa de governança, sustentabilidade, enfim, uma gestão mais responsável, vai ficar fora do mercado. Nessa semana, a Associação Brasileira do Varejo Têxtil, que é a BVTEX, que reúne aí várias entidades, várias empresas, na verdade, do setor, vai lançar o movimento Moda Converso. E com ele vai lançar um selo, justamente, que promete garantir uma moda social responsável. O que é uma moda social responsável na visão da BVTEX? Uma moda que prevê dignidade das pessoas que estão trabalhando nessa, em toda essa cadeia, né, de fabricação e tudo mais, uma origem sustentável da matéria-prima, a plantação do algodão, por exemplo, no consumo de água, e uma cadeia produtiva mais humana e ética. A ideia é que esse selo sirva como uma espécie de bússola, né, para o consumidor final fazer as suas escolhas, fazer a sua escolha individual mesmo, vai estar ali na roupa. Então, vai muito além do marketing que as empresas fazem, e hoje as empresas fazem muito marketing com essa sigla ESG, é uma coisa que tem auditoria, né? É auditável, é um selo em que esses atributos vão ser dados a partir de auditorias feitas nas fábricas, auditorias essas que a BVTEC já vem fazendo, mas agora, enfim, o consumidor vai ter esse selo para se guiar melhor. O slogan dessa campanha é: da produção às passarelas e prateleiras, a moda tem muito a nos dizer, ética, consciência, responsabilidade. É hora de falar sobre o que se veste, é hora de se falar sobre o que está no verso das nossas roupas. E aí o que eu ia complementar é que passou da hora, na verdade, né? Hoje a gente tem na Mercado e Consumo, como eu comentei, uma entrevista exclusiva com a Luiza Helena Trajano, presidente do Conselho do Magazine Luiza, e ela fala muito sobre isso. Ela diz o seguinte: depois dessa coisa de ESG, quem não entrar nessas causas não tem mais valor no mercado. Porque isso chegou no mercado financeiro, não é mais uma questão de opção. Ela até fala assim, se você me perguntasse sobre a importância disso um ano atrás, eu diria assim, vale a pena, a empresa investir, o país é muito diverso, o país tem que ter diversidade, as empresas têm que ter diversidade, você precisa ter propósito, o propósito é o que fica, né? E hoje ela diz, não, a minha resposta é outra, tem que trabalhar com a indústria, tem que trabalhar com descarte, ver onde as empresas podem ajudar, porque se você não pensar nisso, a sua empresa vai ficar de fora do mercado, ou vai valer 50% menos do que ela poderia valer, por exemplo, porque o consumidor não aceita mais. E o mercado investidor, que vai atrás, obviamente, do que o consumidor quer, está de olho nisso também e, enfim, vai investir ou não na sua empresa de acordo com a forma que ela agir. Lembrando também que esse tema será destaque nessa semana do Latam Retail Show, que é um super evento de varejo e consumo do Brasil, começa amanhã, vai até quinta, tem cobertura especial do Mercado e Consumo, e dentro dele vai ter justamente o primeiro fórum IDV, IDV é o Instituto de Desenvolvimento do Varejo, sobre ESG, ESG no varejo e consumo, e o Instituto, inclusive, é um instituto do qual a Luiza Helena e outros grandes executivos fazem parte. E nesse fórum vão se discutir justamente o trabalho mais bem auditado mesmo, né? Porque no caso da moda, por exemplo, a gente sabe que houve muitos escândalos de trabalho escravo, condições análogas à escravidão, por exemplo. Então vai se discutir muito a forma de trabalho, engajamento do colaborador, engajamento do cliente também nessas causas. Economia circular, que é aquela coisa de você vender produto usado. Tem empresa grande hoje, marca grande, que vende produtos próprios que já são usados, foram usados por outras pessoas e elas estão revendendo. Enfim, e também a questão da governança, porque sem governança não tem o tal do ESG, né? Seria só o ES, e a governança é a forma como você trata, enfim, as questões internas da sua empresa e como passa isso para a sociedade. É interessante demais essa discussão, né, Barão, Ayana, porque a gente sabe que a evolução da humanidade, ela passa por isso, né, por a gente enxergar as desigualdades e tentar reduzir, a gente enxergar a desigualdade de oportunidade entre as pessoas e tentar reduzir isso, tornar as coisas menos desiguais, menos injustas, né, por assim dizer. E quando a gente percebe que essas pessoas que estão ali por trás na cadeia, eu achei interessante o nome, Barão, Moda Converso, né, que seria o verso, seria olhar por trás desse vestido bonito que a pessoa está usando, como é que ele veio parar ali, né, como é que ele nasceu, de onde é que ele vem. Então olhar para essas pessoas que estão por trás e dar também
a visibilidade que elas merecem, porque que a gente vê, né, Ayana, muitas vezes, um vestido que foi costurado por mãos que recebem 50 centavos é vendido por quase R$ 1.000. Que isso, é claro que a marca, ela tem, ela agrega valor à peça, é óbvio, status, né? Traz o status. Mas aquele trabalho que ele é descartável, ele pode ser substituído, então achei interessante mesmo. E isso serve como bússola para que as pessoas façam um consumo um pouco mais consciente. E aí, Ayana, por meio disso, acabam pressionando as empresas, porque no fim das contas, né, Barão, é o dinheiro que manda em tudo, pelo menos claro, é o mundo onde a gente está. Mas quando as pessoas desenvolvem essa consciência e escolhem, né, com essa consciência e tem elementos para conseguir escolher, isso acaba forçando a evolução, né? Exatamente. E essa questão que você falou do status está cada vez mais ligada a isso também, né? A marca que levanta essa bandeira e que prova que está levando isso a sério também ganha status, né? Também ganha o consumidor na questão de ter propósito, enfim, na questão de ter valor. E outra coisa também que você comentou, a gente tem que saber de onde vem e também para onde vai, né? Esse produto, essa matéria-prima, ela é mais facilmente descartada, ela pode ser reciclada, por exemplo, ela pode ser reusada, ela pode ser... Tem empresas hoje que têm máquinas que fazem de, sei lá, meias, cobertores, por exemplo, né? Qual o destino que vai ser dado a isso? Muitas empresas estão atentas a isso mesmo. Por isso que me chamou muita atenção a fala da Luiza Helena Trajano, porque ela disse assim, ó, se você me perguntasse um ano atrás, no meio da pandemia, eu diria, não, é propósito, é marca, tudo isso que são bandeiras que as empresas já carregam. Mas agora, especialmente depois da pandemia, que os consumidores ficaram muito mais... Essa questão da consciência do consumo pegou muito, né? As pessoas em casa, vendo tudo aquilo que tem em casa, descartando um monte de coisa desnecessária, isso pegou mais. Agora ela diz, não é mais só uma questão de propósito, é uma questão de você viver ou não viver, de a empresa, da marca, ter vida ou não ter vida, ou valer mais ou valer menos. E convenhamos que alguém que entende muito do mercado falando. Eu confesso que eu nunca entendi na vida, mas aí é uma questão absolutamente pessoal, né? Tem uma loja que fica aqui no coração de Manhattan, né? Eu não vou falar o nome da marca, porque pouco importa, mas se você vir, sempre tem uma fila na porta dessa loja. E o pessoal que fica na porta dessa loja só fala português, né? E eu confesso que eu não entendo. Faz um sucesso no Brasil, né? É um nome comprido, assim, então a roupa começa com a letra A e termina com A, acho que é E no final, né? Enorme, assim. Mas o brasileiro adora, então... sei lá, eu confesso, Ayana e Carla, que eu acho que é hora de todo mundo realmente botar a mão na consciência, ver se aquela roupa que está usando é uma roupa que faz... tem uma cadeia, como você falou, né, Carlinha? Começa com gente ganhando nada, né? E chega lá valendo milhões e milhões. Se você... Eu acho um absurdo, mas cada um tem a sua forma de pensar. Eu nunca uso camiseta, calça, com nome de nenhuma marca... A marca não me paga para estar usando a roupa deles, né? Esse tipo de coisa, então eu não uso nada, né? Mas é uma questão muito pessoal, né? Mas de qualquer forma vale essa discussão, é fundamental. O que você ia falar, Carlinha? Não, tem um ouvinte só que escreveu, mandou mensagem dizendo, é o Antônio Moreira, tá dizendo, aí vai ter muita empresa que vai dançar bonito, hein, com essa história de as pessoas olharem como é que as coisas são produzidas. Tem razão, viu, Antônio? Tá na hora, tá em tempo ainda, tá em tempo de ajeitar as coisas aí. Exatamente. Ayana Freitas sempre com a gente às segundas-feiras, trazendo assuntos relacionados ao consumo. Ayana, beijo para você, até semana que vem. Valeu.